João Pedro! João Pedro! João Pedro! Ah, agora a Bruna! Olha a Bruna! Agora eu quero ver se eu pego eles vindo de frente pra cá. Eles passarem por mim. Foram embora no cavalo. Vamos tentar novamente. Ô, João Pedro! Ô, Bruna! Olha pra cá, filha! Bruna! Não quer nem me dar ideia. Ali, olha lá.